E o que eu vou pregar hoje aqui é respeito à reconstrução de uma família, reconstrução de uma história, reconstrução de uma caminhada. Construir é fácil demais, gente. Pegar um terreno vazio e começar a fazer uma história é fácil, mas difícil é você erguer muros que estavam caídos. E eu sentadinho ali, meu Deus falou assim: o seu alicerce tem que ser Jesus. Porque quando o alicerce é Cristo, tem como reconstruir novamente. Livro de Neemias, o capítulo é o 6. E o verso é o 3. E diz assim: enviei-lhes mensageiro a dizer: estou fazendo uma grande obra, de modo que não poderei descer. Por que cessaria essa obra enquanto a deixasse e fosse ter convosco? Podeis assentar. Eu vinha... Nossa, você quer sem óculos, mas vou precisar tanto dele agora. Eu vinha... Até porque o tema é mulher de honra. E o Senhor me dá a reconstrução de muros. E eu falei: Deus, como que é? O que vai acontecer? E o Senhor começou a trabalhar em detalhes no meu coração. Ele começou como que fatiasse a minha alma por dentro, para que eu entendesse o chamado que Neemias teve. É lógico que eu já preguei essa palavra, já ouvi essa palavra por diversas vezes. Mas Deus foi me renovando a cada leitura, trazendo primeiro o propósito de Neemias, porque Neemias, ele não estava num lugar confortável. Eu já preguei várias vezes que Neemias estava num lugar privilegiado, que Neemias estava num lugar confortável. E Deus falou para mim: como que ele estava num lugar confortável, se ele estava colocando a própria vida dele em risco para salvar a vida de alguém? Quem fica confortável assim? Isso somos nós, igreja. Que muitas vezes é necessário nós colocarmos a nossa vida em risco para salvar a vida de alguém. Não, o lugar que você está de filho não pode ser um lugar de conforto, não pode ser um lugar de comodismo. Tem que ser um lugar onde você diz: se preciso for, eu coloco a minha própria vida em risco para salvar a vida de alguém. Neemias está ali no palácio, está servindo o rei. Neemias, ele recebe uma notícia de pessoas que poderiam fazer alguma coisa, dos seus familiares, os irmãos de Neemias vão até ele. Neemias recebe a notícia: sabe os muros? Os muros estão todos destruídos. Não é algo que está acontecendo há um dia, não é algo que está acontecendo há 2 anos, é algo que vem vindo há tempo. Eu quero falar um pouco de mim. O que Deus fez aqui hoje é prova viva de que Deus está reconstruindo a minha família. Não, por diversas vezes eu liguei para a pastora Ana, liguei para o pastor Daniel, e eu falei: o meu casamento, a minha história está sendo destruída. E na verdade eu não estava perdendo um marido, eu estava perdendo uma família, eu estava perdendo meu filho, eu estava perdendo meus netos. Ei, num encontro de mulheres de honra, para de chorar o que você perdeu, segura o que você tem. Não, para de chorar o que foi, segura o que ficou. Não, é porque a gente fica tão focado no que foi, no que perdeu, no que acabou, que esquecemos de olhar. Não, aí dentro dessa reconstrução ainda tem filho, ainda tem neto, ainda tem mulheres que espiram em você. Neemias recebe a notícia, e a primeira preocupação de Neemias não foi a aparência externa. Eu prego, e muita gente também prega: confunde o inimigo, põe um salto alto, passa um batom, dá um tapinha. Não, não, você só confunde o inimigo de porta fechada, de joelho dobrado orando. O inimigo não está nem preocupado, porque tem muita gente que está bem do lado de fora e está destruído do lado de dentro. Eita, na hora de você arrumar o lado de dentro. Lado de fora é fácil, difícil é arrumar o lado de dentro. Neemias, ele pergunta: enquanto os irmãos deles estão trazendo a notícia de ruína, Neemias pergunta: e os judeus? E as pessoas que moram lá? Como que elas estão?
Talvez você vai dizer assim, as pessoas que estão vendo os muros caídos estão desanimados. Mas na verdade eles estão cansados, pastor. Porque tem hora que cansa. Tem hora que cansa recomeçar, reconstruir. Tem hora que cansa varrer, tirar sujeira. A gente fala, não, parece que está todo mundo construindo em cima desse bololô, está dando certo. Eu vou também. Eu vou na banda, vai. Os meninos disseram assim, os meninos disseram assim, Neemias, o povo lá está abatido, viu? O povo lá está desestruturado. O povo lá está desanimado. E Neemias vai usar uma arma que trabalha na vida dele e trabalha na vida daquele que está desanimado. A oração. Não, o que vai animar o seu casamento não vai ser uma lingerie nova. Não vai ser um batom novo. Não, não vai ser esse decote até o umbigo. O que vai reavivar a sua história vai ser a oração. Não, não tem muita mulher que quer ser o S de sexy. Deus está dizendo, seja o S de santa. Não, não. Seja o S de santa. Ei, eu quero reconstruir. Não, mas para reconstruir eu tenho que entrar na onda da novinha. Vou andar apertadinho com aquela calça vácuo. Você fala, você é que veio de moto, irmã, com o capacete mostrando. Como se reconstrói? Neemias falou, eu vou orar, porque eu não sei o que está esperando eu lá. Não, talvez você está aqui, você não sabe o que está esperando na sua casa. Ah, não, quem sabe você está dizendo, meu muro da minha casa está tão destruído. Você tem menino? Deus está te dando menino. Meu Deus, Deus está te dando um menino. Se você estava louvando, eu vi um menino. Você sentou e eu vi um menino. Deus está te dando um menino. Deus está te dando um menino. Eu não vou florear, não. Porque ela cantando, eu vi esse menino do lado. Ela sentada, eu vi esse menino sentado no chão. Eu falei, Deus, então o menino é dela. Eu ia até perguntar onde você colocou essa criança. Eu falei, como que vem no culto e esconde essa criança, Senhor? Neemias, ele está orando. Enquanto ele está orando, o principal está ouvindo. Eu demorei a entender isso. Porque quando nós estamos sabendo de notícias ruins que vai mexer com a nossa vida, quando estamos recebendo notícias ruins que vai mexer com a nossa estrutura, nós queremos ligar para alguém mais espiritual do que nós. Queremos ligar, com todo o respeito, porque eu sou profeta. Queremos ligar para o profeta. Queremos ligar para o pastor. E esquecemos que quando nós estamos orando, o principal está ouvindo. Não, não. Não é a ligação para o profeta. Não, isso aí edifica-nos. Mas não é a ligação para o profeta. Não é a ligação para a irmã do círculo de oração. O que faz trazer resposta continua sendo a glória. Aleluia. Neemias está orando. Ele fala, eu estou num lugar onde a minha vida está em risco. Mas aqueles que eu amo estão num lugar de destruição. Eu preciso fazer alguma coisa. Eu preciso me movimentar. Eu quero abrir um parênteses aqui, porque existem duas situações. A pessoa que é cristã, você precisa aprender a ficar no seu lugar. É uma trocação de igreja, a igreja é boa. Só quando a gente não está lá. A gente entrou, a gente estraga. Então não adianta mudar de igreja. Muda você. É que nem ônibus, se eu peguei um ônibus com destino a São Paulo, se eu mudar de banco, não vai mudar o itinerário. Eu vou chegar em São Paulo. Então eu quero abrir um parênteses. Igreja precisa ter limo. Fixar o pé. Não, você não é tão bonzão assim que nenhuma igreja é boa para você. Então você é melhor que Jesus. Né? Então parênteses, igreja, limbo. Mas crente não pode, crente tem que se movimentar. Não, quem é cristão, sabe por que quem é cristão quando fica parado, esse negócio de eu estou na igreja, eu não canto, eu não prego, eu não lavo, eu não passo, eu não varro. É limbo, está com a mente suja. Porque quando a gente não está fazendo nada, a gente só pensa bobeira. Quando a gente não está fazendo nada, não, os muros derribados não estão fora da igreja, estão dentro da igreja.
É nós que estamos cheios de sujeira, porque esquecemos de nos ocupar com aquilo que Deus nos chamou. Reconstrói muro. Não, Deus não chamou para você ser juiz de céu. Deus não chamou para dizer quem vai, quem fica. Deus chamou você para reconstruir a história de alguém. Neemias está orando. O rei. Estou falando, tá, eu estou desse jeito agora. Eu estou orando lá, estou pregando, tá assim. Deus colocou que sabia que ia dar trabalho. O rei, ele conhece Neemias. Então eu já quero deixar um paralelo aqui. Deus conhece você. Você não precisa mascarar. Não, se a gente tem hora que a gente até finge, né? Oh, você fica de pé, princesa. Redeque foi. Relei de coube a sub a nei que ni refácia. Não é fácil mascarar a dor. A dor da tristeza, a dor da decepção. Mas Deus, o próprio Deus eterno que está aqui, ele diz: eu te conheço. Ele conhece as dores que tu tem vivido calada. E tu diz assim: Senhor, eu preciso que o Senhor me dê uma direção. E a direção é: continua a me buscar de porta fechada. Continua a me buscar de porta fechada. Neemias, ele está sendo observado dia a dia. Você pensa que Deus olha para você de vez em quando? Ele olha para você todos os dias. Você pode até não estar atraindo o olhar do ser humano, mas o de Deus, ele está olhando para você todos os. Essa irmã que levantou a mão, a senhora pode ficar de pé? Eu vejo patentes. Então eu entendo que tu é soldado. Eu vejo um redemoinho tão grande atrás de ti. Não tem pessoa querendo levantar a marca de passado para jogar na tua cara, para que tu não consiga andar. O Eterno está dizendo: eu estou entrando dentro desse ministério. O levante que preparado para tentar fazer parar, Deus está dizendo: eu estou revertendo o redemoinho. E quem vai ter que parar é eles. Não, a fofoca para, a perseguição. Não, Deus está revertendo o redemoinho e está dizendo: descansa, eu entrei não só dentro da tua casa, eu entrei dentro do ministério. Neemias está orando, ele não está orando para a construção. Ele não está orando para algo vago. Neemias está orando para mexer com sujeira. Neemias está orando para reerguer pessoas para fazer. O rei olha para Neemias e percebe que o semblante de Neemias não é o mesmo. Percebe que o semblante de Neemias está diferente, porque quem olha é diferente. Não tem jeito. Tem algumas pessoas que nos vê chorar e pensa até que é tristeza, mas não é a graça. É graça. Eu fico até meio constrangida quando alguém fala: ser crente não é fácil. É um privilégio. Agora, quem falou que ia ser fácil, eu não sei. É um privilégio. Ah, eu que venho de um mundo tão ruim, eu que venho de uma história de estupro, venho de uma história de abandono, quando eu estou no altar, eu falo: ser crente é um privilégio. Ah, você não tem ideia como você é privilegiado.
Não para com esse negócio, não, eu falo por você, porque eu também já falei. Não, se for para ser crente assim, se for para ter uma vida assim, se for para andar assim, eu nem quero Jesus, cansei de ter boleto, cansei de não ter minha casa própria, aí o boleto é você que escolheu, a falta de prosperidade é você que escolheu, mas Jesus, Ele diz, eu tenho o melhor para você. Não, reconstrói a tua história. Um dia eu disse para Deus assim, estou todo endividado. Deus falou, foi eu que mandei isso fazer. Olhei para Deus e falei, ah. Aí eu aprendi sobre gestão financeira. Talvez você está com o boletim aí, porque você falou assim, não, está tendo mulheres de honra. E fulano comprou um sapato, eu preciso comprar dois. Você só tem dois pés, quatro pares não vai resolver nada. Porque quando nós queremos disputar com o outro, é porque nós estamos sendo destruídos. Porque uma mulher de honra, ela não derruba a outra. Ela levanta a outra. Uma mulher de honra, ela não precisa disputar se ela é mais magra, se ela é mais gorda, se ela é mais nova, se ela fez botox, se ela fez bico, se ela deixou de fazer bico. Uma mulher de honra fala, eu vim aqui para levantar a sua coroa. Uma mulher de honra, ela não conta para os outros, olha, a casa de fulano está destruída, a casa de ciclano está derribada. Uma mulher de honra não entra no casamento de outra. Ah, pastora, mas é que eu tenho uma chamada para ser pastora, sendo amante de pastor. Que chamada é essa? Precisou destruir um casamento para chegar no altar. Que reconstrução absurda é essa? Ei, Jesus te achou aqui. Eu não vim para lavar a alma não, porque minha alma está lavada. Mas que unção é essa? Neemias sabia o que ele ia enfrentar. Ele falou, eu não posso chegar lá de qualquer jeito. Eu não posso chegar lá derrubando os outros. Eu não posso chegar lá sem referência. Eu não posso chegar lá sem autorização. Eu preciso primeiro atrair a presença do rei para mim. Ele atrai a presença do rei a ponto que o rei para e olha e fala, eu estou vendo que o seu semblante está diferente. E ele conta, ele fala, rei, enquanto eu estou aqui, aqueles que eu amo estão destruídos. Eu não sei quem você ama, não sei. Eu sei que no caminho da minha vida eu encontrei uma menina que me amou. Encontrei uma menina que com 6 anos de idade, ela olhou para uma mulher prostituta. Eu com os meus 22, 21 anos, na prostituição, na bebida, na bagaceira da vida. Colocando shortinhos curtos, blusinha amarrada em cima do umbigo. Aquela menina, ela não era religiosa, ela era cristã. Chega de ser religiosa, está na hora de você ser cristã. Aquela menina, ela olha para aquela prostituta. E ela olha e diz, ah, Sandrão, se tu soubesse como Jesus te ama. Sabe o que eu entendo? Quem nasceu para reconstruir, tem coragem de ir na favela, tem coragem de ir no prostíbulo, tem coragem de ir na rua. Não, não, quem nasceu para reconstruir não fica só entre quatro paredes, dizendo, não, eu tenho que ter sapato novo, eu tenho que ter roupa nova. Não, quem tem coragem de reconstruir, está dizendo, eu saio da minha área de conforto e eu vou aonde está quebrado para construir a vida de alguém que Jesus ama. Essa conferência é um chamamento para nós mulheres, é um despertamento para nós levantarmos como igreja viva e reconstruir a história de famílias. Não, você não pode sair daqui acomodada dizendo, eu vim aqui, mas eu vim para ouvir uma palavra de renovo, eu vim para sapatear. Chega de sapatear, chega de chorar e não mudar de vida. Agora chegou a hora de você ter consciência, eu sou reconstrutora da minha casa, reconstrutora da casa do meu filho. Não, para com esse negócio, mãe. Filha brigou com o marido, vem cá, filhinha, dorme aqui hoje. Não casou, ela que aguenta o reggae, ela que segura a bronca, que chora no pé do marido, que reconstrua no leito. Não, ai, também ele vai ver, hoje eu vou dormir de calça jeans. Você não pediu esse casamento?
não pediu, eu vou deixar um pouquinho para você, porque vocês vieram de jeito. Quem manda você? O senhor não, o senhor pode. Meu pastor pode. Para com esse mimimi. Uma das coisas mais raras que nós vemos hoje, casamentos longos. A gente tem até uma, gente não, né? Vejo jovens cristãos dizer assim: ah, eu vou casar, se não der certo, eu separo. Já casa sem propósito. Já casa sem a expectativa de que vai dar certo. Aí eu vejo mães, porque eu sou mãe. Vejo mãe, vejo sogra, que não deve ser fácil ser sogra, né? Porque sogra tem que exercer o papel de mãe. Sabe o que está dizendo? Sogra é gerar o filho depois de adulto. Aquele filho que veio diferente, que veio com outra cultura, e ela fala: eu me ponho como mãe. É? Não é fácil. Aí eu vejo mães que não conseguem cortar o cordão umbilical. Você precisa deixar sua filha amadurecer. Ou melhor, você precisa amadurecer. Ah, filha, durante um tempo na minha casa eu ouvia isso: ah, filha, a mãe casou, também não deu certo. É, vai ficar andando com maldição hereditária agora? Não vai quebrar isso, não? Ah, a mãe também casou, seu pai está aí, eu até não queria mais. E eu dizia mesmo, né? Aceitando. Aceitando os muros quebrados. Aceitando os muros desconstruídos. Não, você tem que falar: atrair a senhora, mãe, mas a maldição dessa família para aqui. Acabou aqui. A maldição dessa casa parou em mim. Eu achei lindo e quero, vou ter que falar. Porque quando... Ah, Tata. Não estou voltando no passado, não. Só quero... Eu tenho que falar. Quando eu passei pelo abandono, eu sofri tanto que tem hora que dá até raiva quando eu lembro. Eu sofri, é, porque a gente chora, tá, fiz tempestade em copo d'água, não é tudo aquilo, não. Quando, agora já foi. Chorei, pedi a morte, coloquei corda no fundo de casa e ia me enforcar. Olha, você acha que o telhado ia aguentar 115 quilos? Ia pagar mico, ia descer eu e telhado. E aquele escândalo, como se Deus não pudesse refazer a minha vida. Vida perdida, destruída. Não, acabou. O nome dele, sabe qual era? Oxigênio. Porque eu dizia que eu não podia viver sem ele. Só pode ser oxigênio. Só pode ser. E aí, eu comecei a... Vocês não sabem o que aconteceu aqui. Eu tenho um filho. Eu tenho um filho. Um filho que me deu muitos problemas. Um filho que me trouxe muita dor. Mas eu não posso dar culpa só para ele, porque eu colaborei também. Ele quebrava um tijolo, eu quebrava outro junto com ele. Dizia: vamos ver quem pode mais. Vamos ver quem destrói mais. Vamos ver quem é mais corajoso. Se ele dissesse para mim calar a boca, eu falava: cala a boca 5 vezes. Um dia eu falei para Deus: meu filho não me respeita. Ele falou: não, filho, você não se respeita. Quando meu filho vinha falar qualquer coisa para mim, eu jogava o erro dele, porque o errado, ele não aceita ser corrigido. Quando vem confrontar, a gente joga o erro do outro na cara. Um dia eu parei e olhei para a minha casa. Eu falei: os muros da minha casa estão quebrados. O muro da minha casa está desconstruído. Como que eu faço? Sabe o que eu falei? Conserta, meu filho. Deus falou: não, eu quero consertar você. Falei: eu sou pastora, eu prego, sou chique, bem. Sou chique, bem. Deus falou: você é chique, mas você é torta. Você é chique, mas você está errado como mãe. Você está errado como vó, você está errado como família. Dá uma olhada para sua irmã e fala: você pode até ser chique, mas você está errado. Pode até ser chique, mas você está errado. Neemias
Ele chega, quando ele chega ali, ele vê os judeus desanimados. A primeira palavra que ele libera para os judeus é esse: vamos levantar? Você está disposta, não no corpo, na vida espiritual, se pôr de pé? Está disposta a sair desse mimimi, dizendo só na minha casa, só comigo? Não, filho, a casa de todos nós é um comercial de margarina. Toda casa tem um problema. Pode ser problema diferente, mas toda casa tem um problema. O que tem que resolver é a maneira como você vai enfrentar esse problema. Você pode decidir enfrentar inerte, parado, murmurando, reclamando, questionando, ou pode dizer: eu vou me posicionar e vou enfrentar. Neemias chega, líder. Líder é maravilhoso, porque um bom líder, ele não precisa saber fazer. Eu, na minha simplicidade, eu falo que Neemias devia ter a mão fina, delicada. Neemias devia ser, se eu fosse a pastora Miriam, né? Neemias, ele devia ser leve. Vem comigo na cena. Neemias não era acostumado a carregar peso, Tata. E Deus fala assim: você vai reconstruir. Ele está deixando. Primeiro que Deus sempre treina a gente antes para cumprir o chamado. Neemias tem equilíbrio. Aonde você viu que Neemias tem equilíbrio? Você já foi em restaurante, gente? O homem vem com a bandeja com 200 pratos assim, ó, que eu não faço com um. Essa complicação aí é Deus falando: eu estou te dando equilíbrio. Você está desequilibrado porque você quer. Porque essa dor é Deus te dando equilíbrio. Vamos lá em José. Pastora, como assim? José está na casa. Na casa de quem? Dele. Não, já passou tudo isso. Agora ele está na casa dele. Sabe quem, sabe com quem que ele vai ter o encontro? Com o passado. Quem que é o passado de José? Nunca vai ser alguém de longe que vai te desestabilizar. É os de perto. Os de longe não tira a paz da gente, não. Mas os de perto. Os irmãos de José chegam. José já está no patamar de governador, de cuidador das coisas do governo. Ele já está chique, não está, pastor? Mas quando ele vê os irmãos, dá aquela mexida. Todo o processo que ele passou deu equilíbrio, sabe por quê? A Bíblia diz que ele procura um lugar para chorar. Para de ficar chorando em qualquer lugar. Para de ficar chorando para os cantos. Para de ficar chorando para todo mundo ver você com essa cara murcha, enrugada. Procura um lugar para você chorar. E aonde eu vou chorar? Nos pés do Senhor. Não tem gente que a gente encontra de manhã, está linda, está descarpando, está de base. Você fala: está tudo bem. Você não sabe a luta que eu estou passando. Ah, a gente pergunta: está tudo bem? Por educação. A gente não quer saber mesmo. Você pensa que alguém quer saber da sua luta? Ah, bobinho, eu vou contar. A gente não quer. Quando a gente começa a contar: não, eu falo porque eu estou vendo eu. Eu não estou falando dos outros. Talvez a pessoa fala: estou orando, orando para fulano. Não vai sair dessa luta? Não vai sair desses mundos quebrados? Não, porque é mais fácil chorar do que pôr a mão na massa. É mais fácil chorar e ficar reclamando do que chamar um grupo e falar assim: ó, preciso levantar esse muro aí. Como que nós vamos levantar? Nós vamos levantar e vamos começar, ó. O muro está caído, está tendo zombadores, está tendo perseguidores. Neemias fala: vamos levantar e vamos fazer o bem. Você acha que você vai vencer o mal com o mal? Virou a cara para mim, eu vou virar também. Falou de mim? Pois eu vou inventar uma história. Oh, Tata. Pois eu vou inventar uma história e vou falar dele também. Conta a história, hein? Tem um... Não vou falar dele porque eu acho que ele não é... Eu acho que ele não é cristão, não merece que eu fale o nome dele aqui. Mas eu li muito gibi da historinha dele, sabe? Eu acho que ele não é, então por isso que eu não vou falar o nome dele. Eu li muito gibi da historinha dele.
Tem gente que, se a gente não faz, inventa, né? O que inventaram sobre essa conferência, hein? Apostaram que não ia dar certo. Ah, sempre a mesma coisa, o mesmo povo. E quem é que precisa de novidade? É a constância que nos faz ter vitória. Quem é? Não, até quando você vai ser movido em novidade? É a rotina, é o foco, é a perseverança. É isso que nos faz ter vitória. Neemias fala: vamos levantar, povo? O povo está lá. Fazer o que, Neemias? Fazer o bem. Um homem de mão lisa, um homem leve, um homem de unhas feitas, vai reconstruir muro. Você está dizendo que você não tem capacidade de cumprir o chamado que Deus te deu. Ele sabe quem você é. A senhora fica de pé, esse cabelo grisalho, caro, prateado, cabelo prata. Um dia Deus falou para mim assim: guerreia pelo teu filho. O que que eu recebia em casa? Um filho mal-humorado, um filho alcoolizado, um filho maroto. Interessante que quando outras mães ou outras pessoas vinham pedir oração por mim, para que eu a fizesse, eu estava pronta. Eu dizia: não, a gente vai lá. Deus vai mudar a história do seu filho. Mas quando eu olhava para o meu, eu falava: está perdido. Você tem fé tanto para ajudar a vida dos outros, não tem fé para ajudar a sua história. Você é uma intercessora, uma guerreira, mas quando você olha para dentro da tua casa, tu diz: é impossível. E Deus está dizendo: eu sou o Deus do impossível. Redei, que choube, a súbia, relemasiquei, choube nessa. Hoje Deus está fazendo um chamamento, dizendo: quantas orações eu já respondi, será que eu ia deixar os teus? Eita, coa, cholebácia. Deus hoje está entrando dentro da tua casa. Deus está entrando dentro da tua família, dizendo: os muros derribados não fica, mas você precisa começar a reconstruir. Procura um lugar para chorar, filha. Para de chorar nos pés daquele que não entende. Para de chorar pelos pés daquele que não tem uma palavra. Pastor, eu fico esperando só uma palavra de apoio. O apoio Deus está te dando hoje. Eu sou contigo. O apoio está hoje. Neemias, ele está olhando e ele está trabalhando com pessoas. Diga: Neemias está trabalhando com pessoas. Não precisa nem explicar, porque a maioria que está aqui é líder. Trabalhar com gente não é fácil, né? Trabalhar com gente, tem dia que a gente olha e fala: oh, gente da gente. Eu dou trabalho para mim mesmo, não precisa nem ninguém ter outra. Eu mesmo complico as minhas coisas. Tem coisa que está fácil, mas eu falo: não, eu quero complicar. Está fácil demais, deixa eu estragar o que está fácil. Porque é assim, né? Assim como deseja a sua alma, assim como deseja ou como pensa? Como deseja ou como pensa a sua alma, assim mesmo será. Assim como pensa. Assim como pensa a sua alma, assim vai ser. Tem dia que eu dou vazão para a carne. Minha carne fala: você é burro. Eu falo: é mesmo. Você está mal. É mesmo. Outro dia eu estava: Senhor, estou numa prova. Gente, olha, até nem grava isso. Outro dia eu estava sentada, tá comendo frango assado. Com pão. De perna cruzada. Cutucar ela. Essa dor já está. Não, eu quero lembrar.
como que eu vou fazer para lembrar? Deixa eu ver, estou bloqueada no Face aqui, mas vou fuçar o Face de outro, que o outro não está. Você vai ficar até quando cutucando essa ferida? Você não chegou para reconstruir? Você tem que deixar as merebas do passado. Você tirou só para não sair minha voz. Aleluias. Louvado, é camiseta bonita. Você é bonito. Mas você está trabalhando com o seu filho. Ferida, sarada, são só cicatrizes, e cicatrizes está dizendo, você superou, cicatrizes não é chorar mais, cicatrizes não é para olhar e dizer, você vê, não, você já superou, fechou, isso se chama vitimismo, você precisa sair do vitimismo, não, porque se eu não chorar, ninguém vai ter dó de mim. Não entendi. Tem gente que já chega com lágrimas assim. O que, que foi, você sabe, em 2000? Só para ajudar você. Neemias fala, os muros estão caídos. Ei, vocês vão ficar orando para isso? Neemias está chamando para a realidade. Só chorar não resolve. Tem que ter ação. Dá uma cutucada de leve na amiga. Se você não tem amizade com ela, faça agora. Ai, pastor, eu não. Eu estou sentado do lado de, quem, de gente que eu nem gosto. Fica de bem. Dá uma cutucada discretamente, assim, ó. Discreto, e diz assim: vamos ter que limpar. Neemias chama o povo incapacitado. Diga aí, Neemias. Ele é incapacitado. Vocês achavam que ele era incapacitado? Porque ele é garçom. Ele entende construção? Ele é garçom. Copeiro. Ele vai indo para fazer obra. Deus não errou quando chamou você. Não, para com esse negócio de, ah, eu não sei cantar, mas vou cantar de qualquer jeito, porque é para Deus, Deus não é obrigado a ficar ouvindo ninguém cantar desafinado. Desafinado você canta na sua casa. Aqui não, ou faz direito ou não faz. Não, eu fui chamado para pregar. Até gosto de cantar, Pri, vamos cantar, a Pri canta, eu falo, levanta a mão, e Deus é contigo, e o povo fala, nossa, como ela canta. Pastora, está pesada, é porque você está... reconstruindo do lado errado. Deus falou comigo assim, pastor. Estava chorando. Queria igreja. Queria pastorear. Falei, Senhor, eu quero pastorear. Não, não aguento ficar sem pastorear. E chorei. Aí Deus lindo veio e falou assim, se você começar a pastorear, você terá uma das maiores igrejas desse estado. E eu falei, uau, yes. Ele falou, mas eu não sou contigo. Misericórdia. Eu falei, Deus, então. Ele falou assim, você é como um endemoniado de Decápolis. Eu libertei. Eu mudei a vida dele. Ele quis me seguir. Eu falei para ele, não, volta lá. E vai evangelizar Decápolis. Porque quando eu chegar lá, já tem um povo. Ah, eu estou toda arrepiada. Deus está dizendo, não é o que você quer, é o que eu tenho. Ah, não, não adianta. Como que pode uma mulher que tinha os muros destruídos ficar fechada em quatro paredes e não ter oportunidade no dia de hoje dizer, Deus tem uma história nova, Deus tem um meio novo, só basta você ter o alicerce que é Cristo, porque Ele está pronto para te dar armamentos para recomeçar. Reconstruir. Pensa a frustração, o endemoniado está liberto.
não está? O endemoniado está, porque não estou rotulando. Eu não estou rotulando e não estou dizendo que é regra. Mas a Bíblia diz assim, ó, para ficar bonitinho para mim, Deus já me deu uma palavra boa aqui, que aonde abundou o pecado, superabundou a graça. Não é isso? Isso aí é a Bíblia que fala. Contra a Bíblia nós não podemos questionar. Tem pessoas que nascem lá cristã e não valorizam. Isso não é regra. Isso não é regra. Tem pessoas que nascem no Evangelho. Tem uns que nascem e fluem, vai, que vai, que vai. Mas tem uns que nascem e falam, ah, eu nunca experimentei o mundo, eu vou dar uma desviadinha. Né? Agora está um endemoniado, ele está livre. As pessoas que viam aquele homem seminu, não, que viam aquele homem nu, gritando, fazendo tudo aquele forfé. Jesus tinha acabado de sair com os discípulos de uma tempestade, porque eles estavam, pegou barco no meio, porque o meio, pastor Daniel, esse meio, não, sabe por que a gente às vezes não consegue a promessa? Porque a gente desiste no... No meio vai ter, no meio vai ter morte, no meio vai ter abandono, no meio vai ter fofoca, no meio vai ter perda, mas não tem uma promessa? É, se você está na promessa, não tem como dar errado. Jesus acaba, os discípulos estão, sabe quem está dentro do barco? Os crentes, quem é esse? Está com ele, não sabe quem ele é, que até o vento e o mar obedece. Quem é esse? Ele levou um susto. Quando Jesus para em Decápolis, o demoniado fala, eu sei quem ele é. Está endemoniado, mas reconhece quem é, eu sei quem ele é. Os demônios vão embora, ele está livre. Ele fala, eu quero seguir o mestre. Você está querendo desviar por quê mesmo? Ah, é porque eu esqueci, você é discípulo, né? Você vai esperar ficar endemoniado para voltar. Esqueci, você quer desviar porque você é discípulo. Porque discípulo não sabe valorizar com quem está andando. Mas o endemoniado, quando está liberto, ele fala, eu não posso deixar ele sozinho. Eu quero ir junto. Complicado, né? Que responsabilidade, né? O endemoniado olha e fala, eu estou livre. Eu preciso seguir. Conhecereis a verdade. E a verdade te libertará. Qual é a vontade? Eu quero seguir. Jesus falou, você tem mais para fazer. Você precisa saber aonde é o seu lugar. Neemias é líder, não é pedreiro. Sabe o que Neemias está fazendo? Neemias está liderando. Eu imagino, pastora, tem muita gente que fala assim, ah, eu não vou fazer, porque o pastor não coloca a mão na massa. Mas ele é o pedreiro ou é você? Eu imagino Neemias delegando. Líder. Líder, se você não souber delegar, até na sua casa. Não, porque tem menininha de 12 anos, a mãe fala, ai pastora, já está vindo namorado dormir aqui, eu sou crente, mas não consigo dominar essa criança. Ah, pega uma cinta, filha. E vai ver se a cinta não domina. Você não é crente? Você não é a mulher sábia? Não, outro dia eu passei de manhã na igreja, indo para a igreja, tava uma, acho que nem a louça da mãe ela tinha lavado. O menino empinando pipa, e os dois emendados. Falei, ah, se eu tivesse água. Uma garrafinha de água era suficiente, eu dava só uma espirrada assim. Olha lá, ele emendadinho nela, soltando pipa. Aí casa, mal casada, casa com vagabundo, preguiçoso, soltador de pipa. Aí fala, ai, não sei porque deu errado o casamento. Se no namoro já está dando ruim, você vai casar. Não, você está chorando porque no namoro você já sabia que ele era agressivo, que no namoro ele já não prestava, que no namoro ele comprava e não pagava, e mesmo assim você casou. Agora está dizendo que foi Deus que é culpado, foi escolha sua. Já foi dado os sinais antes. Neemias está lidando com pessoas, eu estou falando com pessoas. Neemias está falando com quem está com o casamento frustrado. Neemias está falando com aquela que falou, não, depois que casar, não. Porque tem mulher que pensa que é casa de recuperação. Depois que eu casar, ele muda. Você não é casa de recuperação para estar mudando a vida dos outros.
Tem mulher que, e tem outras, tem mulheres sozinhas. Eu não vou pedir para você levantar, não. Eu vou levantar a mão por você. Tem mulheres sozinhas, viúvas, solteiras e divorciadas. Eu quero dar uma dica para você. Seu coração não é a arca de Noé para todo animal. Está entrando, viu? Dá uma segurada. Ai, hoje eu tô. Ai, quebrou meu relacionamento. Ele largou de mim. Tô com outro. A arca de Noé. Cada hora entra um. Tata. Pri, foi a Tata que convidou. E você assinou até aí junto. Você não pode falar nada. É, tem mulher que vive destruída emocionalmente, porque está com o coração aberto, fazendo o chamamento dos animais. Venha, venha a mim, venha a mim. Fecha essa arca. Dá uma arrumada, se cura primeiro. Ei, saiu o avestruz, dá uma segurada para entrar o girafo lá. Fala, deixa eu arrumar essa dor daqui para depois eu ver qual é a qualificação de quem vai entrar. Se cura. Neemias chamou. Sabe quem veio? Neemias chamou. Sabe quem veio? Quem quis? Você veio aqui porque você quis, você não está amarrada, não. Pastora, mas eu paguei para tomar essa chicotada de Jeová. Pagou, filha. Pagou e pagou bem pago. Para levantar sua autoestima. Para levantar seu empoderamento. Não, eu sou empoderada. Empoderada, mas vive que nem bijuteria da 25. Todo mundo pega. Então você não é empoderada. Você sabe que eu tinha, entre aspas, dia 25 de março, eu já fui, mas eu não tive a oportunidade de comprar muito nada, eu comprei 6 bananas de fritar, por isso que eu não gosto nem de falar, na 25 de março foi o que eu comprei, não foi. Quando ia na 25, o que elas compravam para mim? Essas bijuterias de plástico. Elas pegavam montoeira, porque eu acho, nunca não vi, mas eu acho que deve ficar tudo exposto ali, fácil acesso para comprar. Então elas pegavam aquela montoeira, elas chegavam em casa, elas diziam assim para mim: ó, pastora, eu comprei. A senhora vê o que tem defeito e o que não tem, porque estava baratinho, 10 por 20. Aí lá eu selecionava, um vinha sem taxinha, outro vinha azul e outro bege. Lá eu selecionava, porque bijuteria todo mundo tem acesso. Tem muita gente tendo acesso a você? Então você é bijuteria. Tem muita gente tendo acesso na sua casa? Então você é bijuteria. É bijuteria que dá muito acesso. Não. Agora joia não. Eu não tenho joia, mas vou ter. Glória a Deus, ainda bem que as mulheres aqui não são invejosas. Porque eu vi vários améns. Quando a joia, ela é no cofre guardada. Só o dono da joalheria pode pôr a mão. Até quando a gente vai olhar, ele já passa um paninho. Acabou, tipo assim, olha com o zóio. Porque pobre tem mania de ter dedo, zóio no dedo, né? Joalheria fala, olha só com os olhos. Só pode olhar. Né? Você precisa se valorizar. Neemias falou, vou chamar quem quer. Eu estou dando uma resposta para líder. Você quer reconstruir seu ministério, sua casa, seu grupo de célula? Chame quem quer. Pare de ficar lambendo os outros. Pare de ficar implorando para. Não, venha, venha. Chama quem quer. Pastor, mas quem quer é muito pouco. Esse pouco é suficiente para começar. Aqui ouvimos hoje, tem gente que gosta de ser bode.
Talvez você está insistindo com o bode. Você está lá adulando, tomando coisa, adulando, tomando coisa. Libera o bode. Como que a ovelha vai chegar se tem bode? Tem tanta gente perdendo ovelha porque está paparicando o bode. Não, para de ser bode, para de ser amarga, para de ser ruim, para de ser chata. Para de ser chata. Eu vou, mas não quero que chame eu para nada. Não, eu vim, mas vim à força. Eu amarraram você. Para de ser chata. Seja ovelha. Não, eu vou e vou convidar mais três amigas. Eu vou e vou. Nós vamos de bando mesmo, nós vamos de juntamento, todo mundo. Neemias falou: quem quer? Quem quer se alistou. Foi. Eu acho lindo porque quando a gente quer, quando a gente quer, Deus quer. Deus não faz, Deus faz o que a gente não quer, mas quando Ele faz o que a gente não quer, é porque Ele tem melhor para dar para nós. Aí é outra pregação. Mas agora estou falando para quem está disposto. Neemias estava disposto, ele falou: eu sou líder, não sei mexer em tijolo, mas Deus me trouxe aqui com uma unção de liderança. Vocês querem? Vocês acreditam na minha liderança? Acreditamos, então você vai começar a reconstruir. Não, pastora, a senhora começou a fazer a conferência Mulher de Honra, a senhora não vai fazer nada, vai ficar fazendo a unha e escolhendo o modelo de vestido? É, eu vou ficar fazendo a unha e escolhendo o modelo de vestido, você vai pegar o tijolo. Porque eu vim só para liderar mesmo. Líder. Simples assim. Neemias chama as pessoas. Eu imagino Neemias, ó, Neemias está tão liderado, tão mestre na liderança, que quando os opositores chegam, gente, eu vou dizer uma coisa para vocês, o diabo não inventa, o diabo não cria, o diabo ele só inventa. Se eu falo, o que eu vou falar aqui, você vai falar assim: não é de ver que é o diabo? Pressão psicológica, é a especialidade do diabo, você não consegue. Pronto, ó, você consegue fazer jejum, não consegue? Todo mundo, se você não consegue, começa hoje. Faz jejum, ah, eu vou emagrecer. Pronto, parece que entra uma anaconda na barriga da gente. Falou, vai fazer regime, vem uma fome que você tem que falar: saia desse corpo, porque não te pertence. Não é assim? Ah, eu quero fazer um dia de jejum. Esse um dia de jejum você consegue. Eu quero fazer uma dieta para emagrecer. Pronto. Ah, se você fala jejum, jejum tem a prova do aquilo que você gosta. Mas a dieta é foco. Aí Deus está falando muito de foco hoje. De constância, de permanência. Homem, a linda mulher, diz de honra, com uma camiseta bonita. Fica de pé. Você. Você precisa ter foco. Você precisa ser constante. Não, vem uma dorzinha e você já deprime. Ai, estou com depressão. Não, é foco. Deus está te chamando para o foco. Você é poderosa em Deus, mas você se distrai muito fácil. É que de show. Elibe ou de que. Ah, você está entendendo o que eu estou falando? O Eterno está dizendo: ah, se falar para ela, o cabelo dela está com ponta. Pronto, ai, não vou. Ai, a saia está manchada. Ai, parei. Precisa ter foco. Você está fazendo uma grande obra. Você não pode descer. Constância. Constância. Neemias está chamando. Talvez as pessoas, alguns, né, estão olhando Neemias delegando ordens. Estão delegando ordens e é lógico que nós temos um defeito, que nós precisamos ser motivados. Segura. Ai, nós esperamos a aprovação dos outros. Tudo que a gente vai fazer, a gente espera a aprovação dos outros. Se for aprovado por Deus, está bom demais. Não. Foram 12 homens espiar a terra. Só dois voltaram com notícia boa. Todo mundo viu. Porque vê, todo mundo olhou. Porque olhar é fácil demais. Difícil é ver. Pastora, mas não é a mesma coisa? Não é. Você fica de pé, princesa. Todo mundo já viu. Não, desculpa, todo mundo já olhou, mas Deus está dizendo agora: vamos ver. Ah, Deus está levantando uma obra tão grande através de você.
Alguém olhou e disse: ah, parou, não, agora não vai, agora levantou um muro. E Deus está dizendo: como que é muro se tu é ponte? Alaia, terra, dácia, que libianda é súbia. As pessoas estão olhando, mas eu, teu Deus, estou te vendo, diz o Senhor. Ele aprovou, aprovado está. Ele aprovou. É ponte. Eu não conheço essa moça, mas Deus diz: ela é ponte. Quiseram pôr muro, mas é tão incrível que, por maior que seja a barreira, Deus está dizendo: você é ponte. É que nem água, né? Ninguém segura. Neemias começa a trabalhar, e os inimigos, opositores, que são amigos, dá uma cutucadinha e diga assim: cuidado com os amigos. A gente corre dos inimigos, corre, e esquece de vigiar com os amigos, porque é o amigo que desacredita que você vai chegar lá. E às vezes é o amigo que fala: nossa, você acha que é isso mesmo que Deus tem para você? Você fala: será mesmo? Deus está falando, você está não, mas o amigo disse. Tem muito amigo, tem muito inimigo disfarçado de amigo. Tem muito amigo disfarçado, tem muito inimigo disfarçado. Quando os amigos de Neemias olham, talvez o barulhão, porque reconstrução requer movimento. Diga: reconstrução requer movimento. Não, essa carinha de paisagem sua não vai ajudar. Movimento. Talvez os inimigos, porque eu não sei se você sabe. Sabe por que que você é aprovado? Você sabe por que que você é aprovado? Porque o diabo sabe que você tem vitória. Então ele fala: eu não sei aonde vai vir, eu vou começar a dar tiro para tudo quanto é lado. Os opositores olham e falam: eu estou vendo um poeirão ali, estou vendo um barulho lá. O que que está acontecendo? Ah, uns judeus levantaram e começaram a reconstruir. Ok, aqueles fracos, aqueles incapazes, aqueles sem talentos, oh minha filha, eles não sabiam quem é o líder. Você precisa saber que seu líder é Jesus Cristo. Eu posso ser fraco, eu posso ser incapaz, mas o meu líder, ah, o meu líder. Tento intimidar Neemias. Porque é ruim quando chama a gente de fraco, né? É ruim quando chama a gente de incapaz. É ruim quando aponta um defeito que a gente até sabe, mas não quer ver. Tem uma, ó, eu vou tentar achar ela, deixa eu ver como que eu vou fazer. Um ombro só, fechou? A do lado, você, filha, que olhou para ela, que cutucou de um ombro só. Isso. Fica de pé. Eu tenho que ir por baixo. Achar um caminho para, eu não sei o nome de ninguém, a você. Aí eu ponho a mão no cabelo, não tem. Eu fiz um coque hoje. Quis explicar o cabelo, não tenho. Já vou, já estou terminando. Mágoa. Feridas. Você sabe que eu descobri que é melhor ter paz do que ter razão. Meu Deus está dizendo: perdoe e siga em frente. Apenas perdoe e siga em frente. Não, tu diz assim: Senhor, mas é eu que estou certa. É melhor ter paz do que ter razão. Eu olho para você, eu vejo fraude sentimental, fraude financeira, pessoas que te roubaram, lesaram, e muitas vezes você dá uma olhada para trás e fala: eu não acredito, eu estou parada, estagnada nessa dor. Meu Deus, manda eu te dizer nessa tarde: é melhor ter paz do que ter razão. Neemias, você me ajuda aqui? Neemias, ele, opa, essa perna está uma benção. Neemias, ele fala para os seus liderados: fica, você precisa aprender a ficar. A Tata, a pastora Ana, ela dizia para mim: fica quieta,
Eu ficava, né, Tata? Então, fica quieta. Não, mas a minha líder mandou ficar quieta. Como que eu vou ficar quieta dentro dessa injustiça? O silêncio faz um barulho. O silêncio faz... Fica em silêncio. Você vai ver o barulhão que Deus vai fazer. Aleluia. Quando eu me silenciei, olha o barulho que Deus está fazendo. Neemias, pode sentar. Neemias chamou, a afronta veio. Se você quer ser líder, você precisa aprender a encarar as afrontas. Não, líder não tem mimimi. Ai, pastor, eu tenho chamado para reger as irmãs, mas estou só na base de 3 gotinhas cedo, 3 de tarde. Então você não é líder. Simples assim. Líder tem que segurar a bronca, líder tem que saber onde chora. Tem que saber. Não. Pastor, mas não pode chorar. Pode, mas pode dar vexame. Não é? Tem que saber o lugar que vai derramar essa dor. Não, olha, você viu? Quantos líderes que estão derrubando os muros do próprio ministério? Porque senta à mesa e fala mal do ministério onde você congrega. Que é isso? Lá você está recebendo palavra, está recebendo direção, você está falando, sabe lá? A pastora de lá, porque trocou o carro de cá? Deixa ela. Ela é aposentada, ela pode. Professora. Deixa ela. Ah, pode, deixa que troque de carro. Que incomodação é essa? Existe a palavra incomodação, pastor Nami? Acho que não, né? Não fala nada, depois só arruma. Que incomodação é? Que inquietação é essa? Neemias falou assim: vocês não vão deixar a obra. O que que o seu líder falou para você? Você vai deixar a sua casa? Você vai deixar o trabalho? Você vai deixar? Não, eu vou mudar de cidade, porque aqui eu dizia assim que eu queria ir embora, nem sei para onde, para qualquer lugar. É, não lembro o nome da cidade, porque eu falei tanto, gente, eu falei tanta coisa que eu tenho até medo de lembrar o que eu falei. Prefiro que me dê um Alzheimer. Eu falei tanta coisa que se Deus falou dos teus pecados, eu não lembro mais. Quem sou eu para trazer a memória dele? Segue o jogo. Ou estou errado, pastor? Não, eu estava tirando diploma de murmuradora. Deus falou, vai fazer TCC? Fica de pé, filha, você é de laranja. Vem aqui, menina. Eu não sabia quem era você. Ah, essa aqui é a Marina, gente, dá um trabalho. Ai, não é fácil. Dá um trabalho para mim que não só Deus sabe, né, filha? Fica de pé. Deus disse para mim, dos teus pecados, eu não lembro mais. Quando Deus está dizendo dos meus pecados, Ele está dizendo das suas falhas, dos seus erros. Não lembro. Por que você fica se mutilando? Por que você fica se cobrando? Por que você fica machucando a si próprio? Redeia, kibia, soube. Relide, soube, nécia. Não, se eu tivesse feito de outro jeito, não, você não tem culpa de nada. O Eterno está dizendo, eu não estou nem lembrando mais, eu estou escrevendo uma história nova sobre você, sobre a sua identidade. É hora de reconstruir, vai para cima. Esquece o que passou. Vai para cima. Jesus, desculpa, Neemias, ele deixa o povo trabalhando. Sabe por quê? Porque o povo está treinado. Você para de ser distraído. Diga para a irmã, para de ser distraído. O povo está treinado. O líder vai responder as afrontas. Não, pastora, a senhora não sabe o que estão falando da minha igreja. Deixa que o líder responde. Não, pastora, você não sabe o que estão falando do meu ministério. Deixa que o líder responde. Não fica você perdendo tempo, não. Se você parar para cada vez que atirarem pedra em você, você não vai chegar no reino nenhum. Ali você não chegou no reino porque não sabia onde ia. Nós precisamos saber para onde vai. Latiu, você atira pedra? Não. Deixa que vai estar falando. Fala com a minha mão. Tô nem aí. Fala com a minha mão, filha. Pastor, eu fiquei sabendo que falar isso a senhora. Fala com a minha mão.
Enquanto vocês estão falando de mim, eu estou em Boston. Estou sofrendo na torre de Boston, minha filha. Tá bom? Sentei, ó, olhando para aquelas casas com lareira. Melhor, depois eu conto o senhor o que eu falei. Lá em Boston. O senhor já sabe, né? O senhor sabe o que eu falei, né? Eu falo, quando eu falo que eu fui em Boston, eu não falo por orgulho meu, não. Eu falo pela glória de Deus, gente. Porque eu comi lixo. Comi lixo, prostituí, roubei. Me converti. Me converti, daí convertida, o inimigo veio e arrebentou com a minha cara. Mas Deus não deixou de avisar, porque Deus não faz nada sem avisar pra gente. Deus dá um toque, ele fala, é que a gente se dá uma de lesada, né? Ah, é verdade esse bilhete? Mas Deus dá um toque pra gente, sim. Deus fala, vou te provar, vou te passar na manhã. Eu estava vendo hoje a visão da cana. Deus pega a cana inteira, o homem, né? Pega a cana, passa no moinho, dobra, passa de novo. Deus fala, enquanto tiver cardo, eu vou quebrando. O cardo é a ação, na verdade, a razão humana. Enquanto a gente está trabalhando na razão humana, Deus vai moendo a gente. Quando um dia eu cheguei para Deus, eu falei para Deus assim, eu não sou ninguém. Eu estava sentado ali, eu falei para Deus, Deus, eu não sou ninguém. Pronto. Para não ter aperto. Falei, eu não sou ninguém, o senhor sabe que eu não tenho capacidade, que eu sou pequeno. Deus falou, tá apelando, né? Falei, tô. Que eu sou pequeno. Falei, a pastora Ana é profeta, a pastora Daniel é profeta, a Priscila canta. E eu, senhor, eu sou esmininguido da tribo. Deus falou isso, apela. Quando eu apelei bem, enquanto eu não chorei, eu não parei. Porque eu sei que eu tenho que subir dependendo dele. Esmininguido. Quando Neemias vai responder aos opositores, ele diz assim, nós, porque o líder tem uma fala para todos, nós estamos fazendo uma grande obra. Eu penso assim, se você está parando, se você está desistindo, é porque a obra não é grande. Se você está entregando de mão beijada, ô, minha linda, fica de pé um pouquinho, negra, você é a segunda negra mais linda que eu estou vendo hoje. Quem é a primeira, Sam? Olhe para frente. Se vocês olharem para trás, vão ver a segunda. Mas se olharem para frente. Deus falou para mim assim, ó. Eu vou levar você aos quatro cantos dessa terra. Dinheiro, você é que cidade, filha? São Paulo? São Paulo. Então, fale para mim, perto de São Paulo, porque São Paulo é grande, que bairro você está? Perto de Mariporã, o que, que tem mais perto de Mariporã? Perto. Uma cidade perto. Perto. Atibaia. Deus falou para mim assim, eu vou levar você aos quatro cantos dessa cidade. Desse mundo. Faz de conta que eu morava em Mariporã. Eu não tinha dinheiro para chegar em Atibaia. Falei, Deus, que promessa louca é essa? Eu não tenho dinheiro para ir lugar nenhum. Não tenho sabonete. O que eu vou fazer fora nos quatro cantos do mundo? Enquanto eu estou olhando para você, eu estou vendo uma restauração empresarial. Relíbia de suderece a Nicol de faz. Deus começa a mexer na sua área secular, naquilo que você é. Porque você investiu naquilo que você faz, mas não estão saindo do lugar, e o Eterno está dizendo, fui eu que investi em você, não foi você que investiu no negócio. Calamanda serra, naia choa, não, de você mesmo, você até muda de profissão, você para, você desiste, mas hoje Deus trouxe uma palavra renovadora, e Ele diz, eu vou dar até a oportunidade de tu ir em outro país, fazer TCC, ter experiências, para voltar e contar em Mariporã, e vão olhar e vão dizer, mas como é ela? É ela, porque quando Deus escolhe, Ele faz. É você, Ele faz. A única coisa que eu tive vergonha, pode sentar, meu amor. A única coisa que eu tive vergonha, Priscila, e esse toque é para você. A única coisa que eu tive vergonha, Deus falou para mim, você vai nos quatro cantos desse mundo. Quatro cantos é todo lugar, não é? Eu tive vergonha quando eu subi no avião. Sabe por quê, Pri? Priscila, quando eu cheguei no voo, subi, aquele negócio grande, né? Diferente, né, pastor?
negócio bonito. Aí a moça passou e falava com um, com o outro, e bibi. Eu só nem aí, falei, se ela quer falar na língua dela, eu vou ficar aqui da língua minha. Muda. Cada um tem a linguagem que merece. E a minha é muda. Aí todo mundo pegava uma marmitinha, escolhia, falava, e eu dei uma olhada pra ela como quem diz. Daí ela chegou perto de mim e falou, yes. Eu falei, brasileira. Vai ficar falando aí, porque, né? Daí ela olhou bem pra mim e falou, yes, Brasil? Eu falei, yes. Ela falou, tiki-tiki. Falei, yes. Tiki-tiki. Galinha, tiki, eu quero. Comi galinha. Foi a única coisa que me deu vergonha. Porque Deus faz a promessa, a gente não se prepara para viver a promessa. E eu tenho que pelo menos saber falar, yes, my God, good morning. Não sabia falar nada, fiquei... Aqui, ó, o meu inglês. Dedal. Se prepara para a promessa. Deus está mandando falar que vai, é porque vai. Pastor Manuel. Miriam, tata linda, preciosa, numa conferência, o pastor Manuel pregou assim, aonde estiver os seus olhos, é ali que você vai chegar. Lá no aeroporto, em Amsterdã, todo mundo passando, não sei o nome também, passando, ia para o lado de lá, pá, translado, né? Quando vai pegar um outro voo, conexão. Todo mundo passando do outro lado para pegar a conexão e tinha um abençoado de um quartinho. Eu tô na fila, não tô nem aí com quem tá passando do outro lado, eu tô com os olhos no quartinho. Falei, o que é esse quartinho? O que isso aqui faz? Entrava um, eu dava até uma esticada assim. Falava, o que que tem nesse quartinho, né? Onde eu fui, Tata? No quartinho. Cheguei lá, a moça falou, você vai ser deportado. Eu falei, vou fazer o quê? A moça vai ter que voltar, filha. Porque ela perguntou quem me levou, eu não conhecia. Perguntou se eu estava indo para... Eu também não sabia. Eu não sabia nada. Aí que vai colar Neemias. Eu tinha uma carta. Para de sair sem autorização. Para sem sair sem referência. Para sem sair... Ah, meu Deus do céu. Eu tirei aquela carta e falei para a moça assim... Ó. Ela pegou... Falei, uau. Falei, se não é bom, a cara dela é boa. Quando ela voltou, ela já falou, yes, migs, passa. Eu falei, yes. Para de sair sem carta. Tem que ter autorização para sair. Foi Deus que levou. Aonde você está, foi Deus quem te colocou. Você não precisa voltar para trás. Neemias mostra a carta, reconstrói. Reconstrói em cima de marcas, reconstrói em cima de cicatrizes, reconstrói em cima de dor. Diga, eu preciso reconstruir. Mesmo que seja em cima de dor. Não, ai pastora, sabe o que eu estou chorando? Meu filho que faleceu, deve ser horrível. Deve ser horrível a morte de um filho, né? Mas Deus já não deu outro. Deus já não deu outros filhos. Deus já não deu outras oportunidades. Para de chorar essa. Porque quando nós começamos a chorar aquilo que não temos, nós estamos sendo ingratos por aquilo que nós já temos. Terminando com meu filho, Deus falou para mim, eu vou libertar seu filho e vou trazer para perto de você. Eu falei, o sangue de Jesus te repreenda. Eu falei para Deus, falei, o sangue de Jesus te repreenda, Deus. Estava orando porque o menino estava dando trabalho. Eu digo, filho dela, pode dizer, ele está aqui, o filho dela. Você não pode falar mal dos outros quando os outros não estão perto. Está dando trabalho. Eu falei, Senhor, faz alguma coisa para o meu filho. Faz alguma coisa. Deus falou, eu vou libertar ele, vou trazer perto de você. Eu falei, o sangue de Jesus te repreenda. Eu falei, não quero. Não quero. E Deus falou, o que você quer? Eu falei, quero que o Senhor converta ele e leve. É isso que eu quero. Porque a gente quer facilidade. A gente não quer encarar, não quer carregar o compromisso da oração, de jejum, o cansaço da reconstrução.
não quer limpar, não quer pedir perdão, não quer se ajeitar para falar, não, eu vou começar agora do jeito certo. Eu errei até agora, mas chega, eu vou começar do jeito certo. Aí Deus falou, você vai começar a orar pela família. Eu orei pela família. Quando eu terminei de orar pela família, Deus falou para mim, agora você vai subir um monte. Eu falei, tá bom, Deus. Fiz um galão de óleo, coloquei lá e tal. Quando eu estou me ajeitando para subir no monte, Deus falou, desce. Eu falei, senhor, decide. Se é para mim subir, se é para mim descer. Ele falou assim, como que você quer subir, guerrear pela família dos outros, se você não tem coragem de guerrear pela sua? A partir daquele momento, Tata, eu criei vergonha na cara. Não, eu sei que é uma palavra forte. Falei, pera, o muro derrubado é o meu. A sujeira é da minha casa. Eu vou ter que limpar. Passei a mão no carrinho santo de Jeová. O carrinho de mão. Falei, agora. Peguei o tijolo do orgulho. Peguei o tijolo da falta de perdão, da arrogância, da mentira, do pouco caso. Fui pondo tudo dentro do carrinho. Não, porque tem hora que a gente consegue ser amável com os de fora, mas dentro da casa da gente a gente dá uns vexame. Falei, preciso tirar esse tijolo da arrogância daqui. Não está combinando comigo. Preciso tirar essa falta de perdão. Não, porque meu filho não perdoa. Tanta gente pisou em mim, eu vivo lambendo e não quero perdoar meu filho. Macaquice. Falei, não, eu preciso perdoar. Falei, vou perdoar esse menino. Eu tive que engolir. Você já engoliu você mesmo? Falei, eu vou engolir eu mesma. Mas que eu perdoe esse menino, eu perdoo. E eu fui me engolindo. Quando o inimigo vinha e falava, você sabe o que ele fez? Eu falava assim, eu não sei, eu não quero lembrar o que ele fez. Eu sei o que Jesus está fazendo. Você precisa lembrar o que fizeram para você, precisa lembrar o que Jesus está fazendo. O que fizeram, pouco importa. E eu fui me engolindo. Falei, eu mato eu, mas eu venço. Eu precisei me matar. Matar o meu orgulho, tirar os tijolos quebrados das marcas que estavam me impedindo de encaminhar. Estava pesado. Caminhar quebrado pesa. Seja inteiro. Ei, aquele menino. Ele chegava em casa e eu olhava para ele como mãe. Eu ocupei meu lugar, ocupe o seu lugar. É esposa? Então seja esposa. Não pare de ser esposa meia boca. De dormir com a camiseta, eu sou mulher de honra. Não, seja esposa top. Tome banho, como diz a Tata, tome banho rápido embaixo do braço. Passa um perfume. Dorme bonita, dorme cheirosa. Não, é esposa, pega o prato melhor. O garfo, o talher, melhor para a sua casa. Ah, eu estou esperando visita chegar para usar isso. Não, visita não. Quem tem que usar é a gente da sua casa. Pastor, mas não tem ninguém na minha casa, não tem você? Eu estou fazendo mesa posta para mim. Eu sozinha. E agora me deram um xereque. Eu ponho o xereque lá. Senta aí. E eu tenho uma Alexia. Ai, gente, a Alexia apaga a luz. Ela apaga. Amo minha Alexia. Curta você. Pastor, você tem tudo que você quer? Lógico que não. Lógico que não. Mas vou falar do que eu não tenho. Vou falar das dores. Então a bondade que aquilo que Deus fez para mim é menor. As dores que eu passei é maior do que a bondade de Deus. Ai, a Alexia curou sua ferida? Não, mas está me fazendo feliz. Converse com ela. É. Pastor, não, tá tudo bem, porque o que Deus está fazendo é maior do que aquilo que eu esperava. Ei, solta essa mala do passado. Neemias falou assim, já estamos com o muro levantado. Enquanto os inimigos estavam mandando indiretas, o líder foi responder e o povo continuou trabalhando. Pare de parar, deixa o líder responder, você continua trabalhando. A senha é essa. Você pode ficar de pé?